Fala galera, olha o que nós vamos fazer pra vocês hoje aqui, ó. Quer conferir essa belezura, como é que vai ficar? Ó, olha aí. Nossa. Assista esse vídeo até o final. Se inscreva no canal. Após a vinheta você vai conferir tudo. Vem comigo! Bom, família, nós vamos fazer o tempero, nossa kafta de frango, beleza? Aqui eu tenho meio quilo de coxa sobre coxa desossada, tirada a pele, e meio quilo de filé de peito. Foi moído uma vez só no disco número 6, na máquina de moer. Tudo bem? Beleza? Então, dá um quilo aqui a quantia, nós vamos temperar esse um quilo. Vai ficar mais fácil para vocês, beleza? Não tem segredo aqui para temperar nossa kafta de frango. Então eu vou usar 60 gramas de creme de cebola, beleza? 60 gramas de creme de cebola, já daquele temperadinho que já contém sal e tudo. Então eu não vou utilizar sal, beleza? Vou colocar aqui agora, que eu vou pesar. Duas gramas de pimenta do reino. Se quiser pôr menos, você põe. Se quiser pôr mais, você põe mais. Salsinha desidratada ou cebolinha desidratada. Pode ser qualquer um dos dois. Vou pôr aqui, ó. Vamos ver. 3 gramas já é o suficiente. E um colorau para dar uma corzinha na nossa kafta. Colorau, pode ser colorau, pode ser páprica defumada, páprica normal, tá? Vou colocar umas 5 gramas. 5 gramas, tá? Bom, a primeira fase já está pronta. Agora eu vou misturar bem, tá? Vou misturar bem até dar uma boa liga nessa massa de kafta de frango, tá? Pode misturar bem, bem mesmo. Bom, amigos, nossa massa ficou assim, ó, foca aqui. Ó a cor que ficou, bem top, show de bola, entendeu? Qual que é o segundo passo agora? Agora, vamos pesar as bolinhas para nós poder rechear ela depois no palito. Então, eu vou fazer bolinha de 150 gramas, tá? Lembrando, a carne tem que estar bem gelada para poder temperar ela e moldar suas kaftas, tá? Vamos fazer bolinhas de 150 gramas, ó, que já tem uma. E vou pesar tudo na sequência e já volto para vocês. Bom, amigos, nossas bolinhas foi pesada já, tudo bolinha de 150 gramas, certo? Agora vamos pegar o queijo. O queijo eu cortei em cubos, ó. Vou fazer bem recheado esse daqui, entendeu? Se você quiser pôr menos, só cortar o queijo no meio, tá? E fazer o tamanho do recheio que coube lá dentro, ó. Aí você vai pegar a pontinha do palito, vai pôr aqui até chegar aqui, ó. Entendeu? Ó. Sem segredo nenhum. Palitinho molhadinho para ficar facilitar. Ó. Vendo, galera? Simples e prático para você pôr na sua espetaria, você que gosta de fazer em casa para a família, uma coisa diferente, tá? Espetinho de kafta de frango. Vocês não têm noção
como isso fica gostoso, galera. Muito top. Show de bola. Bom, já espetamos o nosso 7 palitos com queijo, certo? Agora eu vou passar um pouquinho de óleo na mão para nós moldar a nossa carne. Para ele não apregar muito, porque a carne de frango dá uma liga muito top, entendeu? Ó. Ó. Bom, galera, aqui você vai pôr aqui. Vai pôr aqui, ó, cobrir, goda de boi, ó. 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 E vai moldando. E tem uma pronta, ó, que top. Show de bola. E assim você vai na outra, ó. Coloca, ó, e molda, né? Mais uma pronta. Fácil e prático. Ó, mais um, ó. Vem aqui, ó, faz um caverninha. Põe a ponta do palito com queijo. Ó, ó. Aqui é uma cafta pra você vender R$6, R$8 aí, ó. Sossegado, fácil, tá? Não tem segredo, ó. Ó. Mais uma pronta. Ó, que top. Beleza? Vou fazer todos e já volto na sequência para vocês. Bom, amigos, nossas caftas estão prontas. Olha como é que ficou bonita. Olha que coisa linda. Foca bem pertinho pra galera ver, ó. Olha que show de bola, família. Top, top, top. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou pôr ela para dar uma firmada na geladeira. Quanto mais gelada ela tiver, mais fácil vai ficar para mim assar ela na churrasqueira, tá? Então eu vou até o braseiro ficar bom ali. Vou deixar ela dando uma firmada lá na geladeira, beleza? E já nós volta na sequência pra vocês. Tchê, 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 galera! Agora vamos pôr ali, ó. Nossas caftas de frango. Ó como é que ficou linda. Show de bola. Vamos pôr ela passar. Hoje não vai fazer chiadão, tchê, tchê, tchê. Porque hoje tá longe da brasa. O segredo dessa cafta é você começar a assar no alto. Tanto essa de frango como a de boi que eu ensinei a fazer no canal, tá? Recheada com queijo. Por quê? Você tem que pré-cozinhar ela. Se você colocar ela muito próximo da brasa forte para assar, ela vai rachar rapidamente e vai vazar muito queijo. Mas mesmo aqui em cima é capaz de vazar um pouquinho de queijo. Mas tem que começar lentamente, depois você abaixa para dar uma douradinha. Fazer um processo de cozimento nela, seladinha, e vai cozinhando por dentro devagarzinho para depois você dourar ela. Beleza? Então vamos pôr ela aqui, ó. Começar no alto, tá? Quanto mais gelada ela tiver, mais fácil vai ficar para você manusear ela na churrasqueira. Certo, família? Na hora que tiver pronto, eu volto para vocês. Nossas caftas estão prontas, show de bola, top, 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 ó. Foca aqui, cameraman, pra galera ver, ó, que coisa maravilhosa. Vamos tirar, entendeu? Pra nós ver como é que ficou essas meninas, chique da balada. Tchê, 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 meu querido. Espetinho André Silva Carnes, hein? Tamo que tamo, hein? Rapaz, vocês não imaginam o cheiro. Essas caftas,
Você não tem noção. Aê, família, agora vamos cortar essa maravilha. Olha como é que ficou. Imagina o cheiro que tá subindo. Foca aqui pertinho pra galera ver. Mostra pra ele como é que ficou top. Show de top da balada. Eu não tenho noção. É, vai cortar uma aqui pra vocês verem, ó. Tá? Vou tirar uma do palito. Ó, ó. Ó o queijo. Olha aqui. Ó. Vamos cortar um aqui, né? Meu Deus do céu, olha. Nossa senhora, meu querido. Aqui, ó. Olha, firminha, não espatifou. Ó o queijinho, ó, foca o queijinho caindo. Foca, foca. Nossa. Vamos experimentar pra ver como é que ficou, né? Olha, ó, não. Olha aqui, ó. Ó. Olha como é que fica, família. Bem firminha. Não fica aquela cafa de espatifando. A papai chama, nenê. Gente, que delícia. Meu Deus. Não, um pedacinho. E olha que eu vou ter que comer tudo sozinho isso aqui, mais o cameraman. Meu Deus. Tá vendo, galera? Uma receita simples, fácil, criativa, pra você pôr no seu espetinho aí, tá? Pra você fazer em casa, pra sua família. Então, se inscreva nesse canal, ative o sininho para todos, segue o Andrezão lá no Instagram, @AndréSilvaCarnes. E espero vocês, meus amigos, no próximo vídeo, hein? Ah, galera, compartilha o vídeo aí com os amigos, pra quem quer montar um espetinho, grupo da família. Faz o que vocês quiserem aí, beleza? Grande abraço a todos aí, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu! Ó.